Opa, foi mal. Não te vi aí. Bom, já que você chegou cedo, então suponho que já começamos o espetáculo. Seja bem-vindo às semifinais da terceira temporada do RBBrazil Championship. Serão 8 partidas, 2 no fácil, 2 no médio e 4 no difícil. O competidor com mais pontos até o final vence.
Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Nesse cantão deserto, esperar alguém me meter.
Com uma pontuação de 4 a 5. O vencedor indo para a final é Dinzas. Por ganhar essa batalha, Dinzas vai para a final para competir por 350 Robux em House.